Fala, turma, beleza? Chique no último. Então, tô com essa TV Toshiba aqui, ó. Modelo 32RV800A. Não liga, turma. Eu coloco na tomada aqui. Ela vai pro LEDzinho vermelho, né? Standby lá, ó. Aí, LED vermelho, eu clico para ligar, ela pula pro LED azul. Pro LED azul, mas não liga. Os botão tá aqui, ó. Olha lá, vou clicar, ó. Cliquei, pula pro LED verde, né? Azul não. Tá mexendo em outra ali, já confundi. E não liga, já alumiei na tela aqui, não consegui ver imagem de nada, tudo preto. Então, eu creio que não é LED, eu não sei ainda. E outra coisa estranha que eu clico para desligar, ela não desliga, tá tipo que travada, ó. Ó lá, não desliga. Tô clicando no botão de desligar, não desliga. Então fica no LED verde travado. Eu já comecei a ficar meio preocupado, né? Pode ser processador, algum regulador perto do processador. Mais ou menos isso aí. Ou só se estiver me enganando esse Full LED. Vamos desmontar ela aqui e ver o que que é isso, turma. Não, turma, fiz um teste rápido aqui. Vou mostrar pra vocês o que que eu já fiz. Eu olhei por baixo da placa ali, não vi nada escuro. Olhei por baixo daquela, também não vi nada escuro. Então eu já vou ligar a TV. Foi pro LED verde e agora eu fiz os testes aqui das tensão aqui, né? Calma, cadê? Liguei agora, tava sem tensão aqui, achei que tinha pro LED verde, não foi, ó. Aqui tem tensão de 1,5 aqui nesse regulador, aqui tem os 3,3. Aqui também tem. Então eu fiz uns testes aqui, as tensão dos regulador tá beleza, né, turma? Ali tem os 12, então pensei, não é nenhum regulador. Aí, para não perder tempo, por isso que a gente tenta ajudar na internet, fazer os vídeos, eu fui dar uma olhada nos fóruns da vida, né? Eletrônica PT, esses outros fóruns aí, diz que essa TV dá muito defeito de memória, né? Aí eu tô olhando aqui, ah, será que é essa aqui, o 701? Se for, tá perdido, porque não tem jeito de eu gravar ela. Mas não é, é o 702. Então, tem como a gente tá gravando nela. Pô, tira essa placa aqui. Vou mostrar onde eu arrumei aqui a memória, ó. Nem, eu venho nesse fórum diagramas aqui, turma. Ele é pago, mas aqui tem de tudo, ó. Eu não sei se eu posso ficar compartilhando de graça, porque aqui é um fórum pago. Então eu acho que eu não posso baixar e ficar enviando de graça. Então também já olhei no Mercado Livre. Mercado Livre já vende a memóriazinha gravada para essa TV aí. Então vou estar baixando aqui agora, que eu já vi que é 32RV, a painel CMO, tem uma etiquetinha ali, ó. Tem etiquetinha aqui que a gente vê o painel dela, pá, só para não baixar errado, né? Dá uma olhada mais ou menos. Eu tenho a gravadora daquela Epronzinha ali que eu vou mostrar para vocês, então eu já vou baixar aqui o arquivo, né? Tá ali baixando. Eu vou mostrar como é que eu gravo. Mas quem não tem gravadora nem nada, lá no Mercado Livre vende o CIzinho gravado já, memória gravada. Então é mão na roda, né? Diz que essa TV dá muito defeito de memória. Vou tirar essa placa daqui e vamos pra bancada. Plaquinha na mão. Então a memória fica do outro lado aqui, ó. Onde desce esse pontinho vermelho. Então o pino 1 tá pra cá, pra esse lado. E vamos tirar ela aqui. Pra ver se a teoria. Teoria não, né? Pra ver se é memória mesmo corrompida. Se os companheiros aí da eletrônica tá certo. Eu nunca peguei uma dessa aqui que eu me lembro, hein? Mas eu tinha esquecido. Às vezes vai me dando uns brancos doidos aqui que eu. Tanto de defeito que a gente vai arrumando, vai consertando, a gente acaba esquecendo. Chega no ferro mesmo. Vou dar um pause aí. Acabou de chegar um cliente, turma. Pera aí. Pronto. Pegar a gravadorinha aqui agora. Pino 1 sempre para esse lado. Quem tiver essa CH341A. Vamos comprar esse adaptadorzinho aqui também. Antigamente eu tinha que ficar soldando aqui. Numa plaquinha que encaixa aqui. Soldando aqui. Então eu tinha que mexer com solda 4 vezes. Para poder gravar a memória. Agora já melhorou. Vamos lá pro computador. Já pluguei aqui a gravadora.
Aí tem esse neoprograma aqui, ó. Dica dos inscritos aí. Esse neoprograma é muito bom, viu? Eu tava sofrendo com outro. Aqui já detectou. E acho que detectou aqui. Deixa eu pôr. Fazer leitura do CI. Que ele vai ler o CI e vai ter os comandos aqui, turma. É, não sou muito bom para explicar como é que funciona certinho, não, mas é isso aí. Coloca detect, depois põe para fazer leitura do CI. No caso aqui, ó, já vou apagar tudo. Por quê? Porque a TV não tá ligando. Se fosse um caso que a televisão tivesse só sem som, eu ia fazer a leitura do CI e depois eu ia clicar ali para salvar, né? Aí eu ia salvar o arquivo na área de trabalho, o arquivo original do cliente. Aí depois eu ia apagar. Mas como a TV já não tá ligando é nada, eu já vou apagar direto. Só tô fazendo a leitura aqui, ó, só para me saber se não tá com mau contato, se ficou bem conectado. Porque se der erro de leitura, alguma coisa, é porque tá com mau contato aqui. Essas coisas, ver se o chip não tá com defeito. Aí que ele vai ler todinho, vai aparecer esse toró de comando aqui. E eu já vou apagar tudo logo. Aí terminou de fazer a leitura. Aí é um mundo de comando mesmo, muito estranho, né? Eu dou só uma olhada aqui, ó, Y, só no comecinho aqui, que o outro arquivo que eu colocar tem que bater mais ou menos parecido. O celular não tá conseguindo focar na tela. Olha lá, mas eu dou uma olhada só aqui mais ou menos, ó, IPTX, beleza, vamos apagar. Mas se a televisão tivesse funcionando, e só com defeito à toa, eu ia salvar aqui, cadê aonde? Pera aí que eu já esqueci aqui, ó, no disquetinho aqui, ó, eu já ia salvar, que eu troquei de programa recentemente, aí já fico perdido. Então, vou apagar o chip, o certo é apagar e fazer uma nova leitura, então vou fazer isso. Aí vai aparecer tudo F aqui, pera aí pra vocês verem. Cliquei pra fazer uma nova leitura, já tá lendo de novo o chip e já apareceu um toró de Fzinho aí, ó, F, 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 F. Então quer dizer o quê? Que apagou os comandos que tava nessa memória. Aí sim, agora, na hora que terminar de ler, tá tudo vazio, a gente vai buscar aqui a memória nova. Lá naquele papelzinho branco, lá em cima. Papelzinho branco não, né, turma? Na pastinha amarela aqui, eu tô ficando doido. Mas também, em vez de eu mudar o trem aqui, ó, pra língua portuguesa, tava em inglês. Tem que muda pra português aí e para de sofrer. Pronto, aqui é onde faz leitura do chip. Então já fizemos aqui, apagamos, agora vamos... A pastinha não é essa, vem área de trabalho. Eu coloquei nova pasta 3 aqui. Cadê aqui? Nova pasta 3, o arquivo de 8 mega. Esse aqui mesmo. Ó, pode ver que ali em cima já bateu certo. Então é grande chance de funcionar isso aqui, ó. IPTK, blá blá blá. Então a gente vem no azulzinho e programar chip. Pronto, não é um bicho de sete cabeças. Eu que sou goiano, aprendi isso aqui, mineiro, sei lá. Sou do interior, dei conta de fazer isso aqui. Então, se estudar, comprar a gravadorinha, isso aqui eu acho que eu paguei cento e pouquinho nela, 150. E dá, quebra um galhão isso aqui, ó. É, memória de notebook, essas coisas todas, a gente grava com ela. E aqui na minha cidade eu acho que só tem eu que peita esse negócio aqui, ó. Porque as pessoas acham que é um bicho de sete cabeças, gravar EEPROM, gravar memória, aí ninguém mexe. Tem umas outras gravadoras top, quer ver? Eu comprei uma outra aqui, só que eu não sei usar. Essa daqui, ó. Talvez quem sabe usar aí. Essa aqui, parece que ela é melhor. Eu paguei quase 1.000 conto nela, uns 700. Só que aí eu não tive paciência pra aprender a usar essa gravadora aqui, turma. Eu achei difícil, nossa senhora. Mas essa aqui é muito mais top. Grava altos tipos de memória. Eu tenho que dar uma estudada nessa aqui. Né? Quem souber aí como é que usa mais ou menos. Se é muito difícil mesmo. Eu mesmo não dei conta de trabalhar com ela, não. Aí eu joguei na gaveta. Falei, ah, vou ficar com a minha simplesinha mesmo. E pronto. É isso aí, vamos esperar o trem encher lá. Ó, tem que contar a dificuldade. Porque quando dei conta de mexer naquela ali. Porque essa daqui, ó. Eu clico no detectar aqui, ó. Ela já detecta. Essa simplesinha aqui, essa porcaria. Ela já detecta e pronto. Certo aqui, talvez... Ela fica em dúvida numas 3 ou 4. Aquela azulzinha eu coloco para detectar, aparece 5.500 opção de memória lá. Mais menos o código da memória que eu coloquei. Vamos supor que eu coloco aqui, ó. Q2564.
coloco na outra para detectar, ela dá um mundo velho de código lá, mas não dá o código certo que da Q2564 aqui, quando não fica dando erro toda hora. Então, por isso que aquela eu joguei na gaveta e eu tô lutando com essa aqui. Vambora. Já deu verdinho ali, ó. Sucesso. Então a gente já pode desplugar. Esse LEDzinho verde aqui para de piscar é porque já não tá tendo mais acesso com a memória aqui. Agora vamos soldar ela de boa na placa. Eu gosto de pegar uma malha aqui, ó, de soldadora, para deixar lisinha aqui onde eu vou voltar a memória, para não ficar mais alta de um lado do que do outro. Cuidado, a gente limpa aqui. Também gosto de limpar aqui por baixo. Deixa eu achar um pano. Um pouquinho de thinner para limpeza. Eu gosto de deixar bem limpinho. Ficar bem bonito mesmo. Faz uma bolinha aqui, só de um lado, né? Vamos pôr o bichinho alinhado aqui. Sem usar ar quente, essas coisas todas aí. Eu acho que é meio exagerado. Porque aquece a placa toda. É perigoso estressar a placa. Posição que tá ruim, que eu tô com medo de acertar a cabeça no celular. Tô tremendo. Quando soldou uma perninha, e solda o resto aqui no talento. Confere se ficou bem soldado aí, se não ficou com solda frio, certo mesmo é dar uma olhada no microscópio, que eu gosto de olhar, né? Porque senão acontece de ficar uma soldinha fria aí, um pino sem solda, e aí coloca lá, não funciona, aí pronto. A lista que eu já peguei, notebook, televisão, que a pessoa grava a memória, depois não liga ou fica na mesma, aí manda pra mim. Aconteceu de eu olhar a memória, um pino tá sem solda e o técnico, certo, cabeça quente, não teve paciência de soldar o pino e já condenou o negócio, né? Então por isso que eu gosto de pegar o microscópio e olhar aqui e ver se tá tudo certo. Eu vou dar uma olhada lá e se tiver certo a gente já monta essa placa. Pra mostrar o que eu tô querendo dizer, eu pra mim tava certo, né? Mas olha lá, tá, olha esse pino aqui, ó, não pegou solda. Então eu já peguei e pronto, assim, ó, soldou todos ali. Mas esse último aqui, ó, não tá soldado na placa, ó. E às vezes engana a gente, só dá pra ver mais ou menos o microscópio ali. Ou eu já tô ficando com as vistas ruins, né? Então esse pino ali não soldou, vou soldar ele agora. Beleza, vamos plugar na tomada aqui. Se acender o furinho aqui, ó, se acender aqui assim é porque funcionou, né? Vamos lá, um, dois, três, já foi. Não ligou sozinho, vou apertar power agora, apertei. Ah, acendeu, turma. Acendeu, turminha. Então, quer dizer, a dica aí dos colegas é verdade, funciona, tá? Aprovada a dica do menino do fogo. Então, só vou terminar de parafusar essa placa e vamos ver a imagem. Pronto, vamos ver como é que se comporta com a memória nova. Pluguei, já deu luz verde. Agora já ligou de uma vez, é porque eu apertei o botão, né? Agora já ligou. Já ligou de primeira, nem precisou apertar o botão aí. Então realmente tá comprovado, galera. Quando a TV ela, você liga, dá luz verde e trava lá na luzinha verde lá. Esse modelinho de memória aqui é EEPROM. Confirmado.
Tá aí toda bonitona, lindeza. Então, vou finalizar por aqui. Quem gostou aí já deixa aquele joia, se inscreve aí para mais dica. E até o próximo pepininho, ó. Essa bichinha aqui quebra muito galho, ó. Valeu, fui.